Não é o sapo. É os lagartos que tem. Os lagartos têm as línguas enormes, mãe. Porque tem um livro que eles têm uma língua enorme. Ele não quer mostrar a enorme língua que eles têm. Te olhando. Eu acho que eu queria passar a mão nele. Eu não. Eles têm dente?